Esportividade com conforto, tecnologia áudio para você nesse cabriolé, aliás, maravilhoso. Sem maravilhoso, palavras, né? Eu tava comentando com um cliente, sem palavras para falar dele. Você que gosta de um carro conversível, capota elétrica e tecnologia, é esse daqui e não se fala mais nisso. E pode levar a família também, mais um detalhe importante. Com certeza. Você vai conferir toda a linha áudio aqui na Germany. Tem uma condição especial para comprar, não tem, Ulisses? Tem, com certeza. A Germany sempre tem condição especial, por quê? Porque de repente nós estamos um pouquinho mais distante de você e isso faz a nossa condição especial, faz com que você venha até o Tatuapé, conhecer um ótimo bairro e fazer o melhor negócio de São Paulo. Isso eu garanto. Fora o atendimento, fora, né? Fora o atendimento, você vai se sentir em casa, você vai ver vendedores com vontade, explicando os carros pra você, nossa, sem isso compromisso. É tão importante. A gente percebe que, essa vontade de mostrar os detalhes faz diferença. É isso que as pessoas falam. Às vezes elas moram na Zona Sul, elas vêm até o Tatuapé comprar o seu carro. Lógico, tem que ter o preço melhor. Nós temos o melhor, a melhor negociação, pagamos o melhor preço no seu seminovo e com certeza o melhor atendimento e test drive em todos os carros, porque de repente você vai numa concessionária, falta um modelo, falta outro. A Germany Audi tem todos os carros em estoque. E os esportivos que você está conferindo. E não esqueça, eu garanto, o melhor preço de São Paulo, você tem que ligar e vir até a Germany. Olha, gostou? Tem muito mais. Agora a gente vai conferir um pouquinho no setor de seminovos aqui. Vamos lá, Ulisses? Vamos lá. É claro que aqui no setor de seminovos da Germany Audi você vai encontrar muitos carros com a marca da casa, mas também tem outras marcas, com, né, certeza, Ulisses? E o mais interessante é que para todos esses carros tem a garantia Qualified. O que é a garantia Qualified? Nós vamos fazer uma revisão para você em mais de 100 itens do seu carro, entregar o carro prontinho. Você não vai ter que trocar nada no carro. Se precisar viajar, vai pegar a chave e vai viajar, porque nós cuidamos de tudo para você. E claro, zelando o nome da Germany Audi. E o mais importante é que não é só em carros da Audi. Você pode comprar um Maré, um Vectra, um Scenic. E se você não está vendo algum carro aqui e você deseja esse carro, liga. Porque a Germany vende muito carro. Está recebendo sempre. Está recebendo sempre. Aí uma coisa que eu esqueci de falar no setor de zero quilômetro é que nós temos carros blindados à pronta entrega. Aí você fala, ué, mas vocês estão em seminovos? Também tem os seminovos. Você que quer começar o seu primeiro blindadinho, um seminovo, nós temos a 3 Turbo Automático 2001, que já é o frente nova, é blindado na cor prata. Tem o Mercedes da série E. Tem vários carros que entram na troca de zero quilômetro. Então aqui você também vai fechar um negócio ótimo em seminovos e também com carros blindados. Tá vendo quantas opções aqui para você escolher? É só chegar e namorar o carro, levar com embora, certeza, né, Ulisses? Vale a pena você sair da sua casa, que é um pouquinho mais longe do Tatuapé, vir conhecer o bairro e conhecer a Germany. Vai valer a pena, isso você vai falar para mim pessoalmente. E também tem atendimento VIP aqui no setor de seminovos para você da Germany Audi. Agora é só passar o endereço pro pessoal. Rua Azevedo Soares, número 1040, no Tatuapé. O telefone é 619-18000. Talãozinho de cheque na mão e vem correndo, tá cheio de carro bom. Bom atendimento, nem se fala, com, né, Ulisses? Com certeza, nota 10. Germany Audi.